的。Ela tá brigando por causa dos pintinhos. Tem que separar, coitados. Ei, chega de brigar aí. Ah, ei, olha o filho lá perdido. Daqui a pouco vem os gatos, vem todo mundo aqui na briga. Separar as duas. O ganso vinha, o ganso separa. É nada, tá separado. Faz nada, os gansos não fizeram nada, ninguém faz nada, então eu vou separar. Ei, chega de brigar. Tá brigando por quê? Cadê seus filhos? Situação do bicho. Por que ficar brigando? Hein? Aí. Tadinho. Você tá judiada já, velho. Ah, vai brigar de novo. É, fazer o quê, né? Esse cuidado se fica brigando. Ei, ei, psiu. Essa bebê aqui é muito forte, ó. É a força dela, ó. Ela é forte, gorda. Ah.